Pra gente beber. E quem fica bem louco, o couro vai comer. De repente pinta um rádio de onde veio, ninguém viu. Cidade Tiradentes, Zona Leste, Brasil. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Várias horas passadas, várias beijas tomadas, e a gente anda sentado ali sem fazer nada. Vai e vem da garotada, agita a quebrada e o sol brilha no céu, bronzeando a mulherada. É, tem várias na banca, então eu vou me agilizar. A ideia aqui é forte ou ruim de não contar. Sai fora, esse tá pensando em quê? Você quer saber então? Eu vou lhe dizer, eu tô ligado. Qual é a sua? Não tente me enganar. Pois aqui a banca é nossa, joelho, eu tenho que rezar. Pego na mão dela, vou pro meu AP. Aí maluco, faz um tempo que eu já volto pro rolê. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando. A gente aqui sentado no banquinho conversando. Eu demorei um pouco mais, desculpa aí. Atrasei nosso rolê, ainda dá para curtir. Andar por aí e tirar uma onda. Colar lá na praça onde está rolando o samba. Esquecer por um momento os problemas de nossa vida. E não ficar se lamentando se ainda há uma saída. Tentar melhorar e ser feliz de verdade. Na Zona Leste Tiradentes, a nossa cidade. O nosso dia a dia tem lados bons, lados ruins. Mas fazer o quê? A vida é assim, em questão de segundos você pode decidi-la. Pode arrumá-la como pode destruí-la, mas tic-tac, o tempo nunca vai parar, não sei que seu relógio velho venha se quebrar. Ninguém mandou você comprar no Paraguai. Vai na frente que a gente vai atrás. Love.